Nessa aula, você vai aprender quais os materiais são usados no desenho realista e o que você vai precisar para ter um kit básico de desenho. Lápis graduado. Esse lápis é da Faber-Castell, os meus já estão bem velhinhos. Mas eu escolhi esse lápis para ensinar para vocês porque ele é mais acessível, tanto tem toda a papelaria quanto ao preço também, que ele é um preço mais em conta. E as graduações que você vai precisar é 2B, que é uma graduação mais suave e o grafite não é tão forte. E o 4B, que ele é mais macio, só que é mais escuro. Uma lapiseira. A minha é normalzinha mesmo, 07, com a ponta 2B dentro. Ou HB, o que você preferir. A minha é 2B. A lapiseira é só para fazer alguns detalhes pequenos, como cílios, cabelos, algumas partes que é necessário mais precisão. Mas se você não tiver a lapiseira, você pode apontar bem fininha a ponta do seu lápis graduado e dá certo. Uma borracha caneta ou uma borracha comum, porque você vai chanfrar sua borracha para pegar mais detalhes. Chanfrar eu vou ensinar a fazer, gente. Não se preocupem. Vejam essa aula aqui e a próxima aula é justamente falando sobre formas de facilitar alguns detalhes do seu desenho. Um estilete, esfuminho, que serve para esfumaçar o desenho. Esse esfuminho eu ensinei na aula bônus como fazer. É um esfuminho caseiro que quebra um galho, entendeu? Profissional, você mais em conta deve ser o quê? R$ 5. Aí tem várias marcas e vários preços diferentes. Eu fiz esse aqui e serve muito bem. Só que eu prefiro esfumaçar os meus desenhos com pincel. Mas é muito importante ter um esfuminho. Essa borracha aqui é uma borracha limpa tipos. Ela é mole, tá vendo? E você apaga o grafite sem fazer bagunça. Por exemplo, você pode soltar o grafite, você vai fazendo assim e soltando o grafite do papel. Vocês vão ver que eu vou usar em algumas aulas, principalmente na aula de sombrear essa borracha limpa-tipos. E o bom é que se ela sujar, você só faz amassar de novo. Ui! Não puxe muito, tá? Tô brincando, você pode juntar, ó. Ao vivo e a cor, gente. Ó, tá vendo? Deixa eu ver. Os pincéis que eu falei. Eu uso pincéis de maquiagem, gente. Vários tamanhos diferentes. É cerdas de nylon. E ele atende muito bem ao que eu quero. Eles esfumaçam muito bem os meus desenhos e eu gosto bastante. E você vai precisar também para fazer esse curso uma régua. E a referência que eu ensino a vocês como escolher boas referências. Então é isso. Você com esse kit básico de apenas dois lápis, você consegue ter um resultado excelente. E dois lápis muito barato, gente. Até a próxima aula.